Bom, gente, eu vou apresentar para vocês, para quem não conhece ainda, o Laticínio Marcelo Empório Wine Bar. Fica aqui no Praia Mar Corporate. Olha só que espaço lindo. Tem um ar cosmopolita, muito bacana, próspero. E olha quem está ao meu lado, Juliana e Marcelo Padial Figueira. São filhos do Marcelo, do Laticínio Marcelo, né? É a terceira geração da família nesse segmento, embora a Juliana esteja se formando em arquitetura, né? Sim. Inclusive tem o dedo dela aqui, de muito bom gosto. E o Marcelinho aí ao lado do pai também. Eu lembro dele cortando o bacalhau, aprendendo, né? Que é uma tradição da família, sim, não é isso? Começando desde cedo. Que legal, Juliana. Parabéns, Marcelo, parabéns. O lugar tá lindo, né? Vocês trouxeram um pouquinho do DNA do Laticínio Marcelo, que é o Empório, né? Que tá lindo. E tem a novidade, que é o Wine Bar. Que agora é o Wine Bar, né? A gente abriu, né? Faz quase 11 meses, né? Um pouquinho antes da pandemia, umas 3 semanas antes. Fechou, a gente acabou reabrindo depois. E a gente acabou ficando com uma proposta um pouco mais diferente do que era lá no Boqueirão, que lá é só a parte de Empório. E nesse novo espaço, a gente acabou seguindo uma parte mais gastronômica, né? Seguindo um pouco a nossa tradição dos vinhos, podendo harmonizar, fazendo um jantar harmonizado com os nossos próprios vinhos, né? E seguindo, convidaram uma chefe? Convidaram, a gente convidou a nossa chefe, né? Que ela fez nossos pratos todos. Qual é o nome dela? É Virgínia Costa. Nossa, ela é premiada, não é isso? Ela ganhou inclusive uma premiação do prato que vai ser mostrado, que é do Brandade Bacalhau, que ela ganhou uma premiação desse prato, né? Eu vou degustar e falo pra vocês, olha, mas tudo aqui é maravilhoso, sensacional, imperdível, vale muito a pena. Marcelinho, vocês estão seguindo, né, no ritmo de Natal, como o Laticínio Marcelo tem tradicionalmente, sim, né? Sim, sim. Você só não tem o bacalhau? A gente só não tem o bacalhau cortado, mas cestas, os próprios baús também a gente continua fazendo. E também eventos também fechados que a gente tá fazendo agora pro no nosso restaurante, com o nosso menu já fechado pra dois pratos. Isso, para empresas e até para reunião de familiares também, às vezes. Que legal. Bem legal. Mas o bacalhau vi congelado ali, você tem umas postas muito boas. É, a gente tem congelado, a gente não tem o peixe inteiro, mas a gente tem aí um pouco para atender o público também. É, quem quiser o tradicional, né? Aquele... É, o tradicional, a peça inteira cortada na metade. É, na outra unidade. É só na outra unidade, lá no Boqueirão. Exatamente, olha, eu fiquei encantado aqui, porque o lugar... Tudo que, de qualidade que você imaginar, desde biscoitos, panetones, vinhos, chocolates, tudo que você imaginar de qualidade eles têm aqui, né? Já é uma tradição do Laticínio Marcelo. E os queijos também, né? Tábuas de queijo, ou para você pedir na sua casa, tem essa possibilidade. Sim, também, tem. Não é isso? Uhum. Agora, final do ano, também você presentear seus fornecedores, parceiros da sua empresa, com cestas, com vinhos, eles têm embalagem muito bonitas, né? Uma variedade muito grande, não é isso, Juliana? Isso. E também a gente tem uma linha nossa de importação dos nossos vinhos, né? Que tem do Chile, Argentina, Portugal, quase do mundo inteiro, que acho que é o nosso grande diferencial, né? E que, inclusive, nos vinhos mesmo, vem a nossa própria etiquetinha de importação. As pessoas que estão no Praia Mar Shopping, vêm até aqui, é fácil o acesso. Você atravessa a passarela do Praia Mar Shopping, você cai aqui do lado esquerdo, terminando a passarela, o Laticínio Marcelo Empório Wine Bar. Você pode tomar um cafezinho, você pode almoçar, vocês têm pratos que variam toda semana, não é isso? Isso, a gente tem os pratos executivos de segunda a sábado, na hora do almoço, do meio-dia às 15. E depois a gente reabre na noite das 16 até as 22 horas, agora no meio da pandemia, né, que a gente teve que reduzir os horários, mas normalmente é das 6 até as 11, podendo ficar um pouco mais, né, até o cliente terminar o vinho, comer um petisco. Legal. E nesse intervalo do almoço para o jantar, se a pessoa quiser tomar um café? Também pode, a gente serve mais empanadas, pode vir tomar um cafezinho, tomar passar uma taça tarde. De vinho, um drink. Aliás, também. O presente é essa máquina Enomat. É uma tendência mundial, né? Ou seja, as pessoas podem se servir, na verdade, o garçom que serve, é o garçom é que vai lá servir. Na verdade, o cliente escolhe o vinho, o tipo do vinho que quer, aí o garçom vai lá e tira a dose. A gente tem 60, 120 ml. Sim. E a gente varia, a gente tem 4 vinhos tintos, 2 brancos e 2 rosés.
Aí, de acordo com o paladar do cliente, também a gente vai variando esses rótulos de acordo com o mês, para também o cliente ir conhecendo outros vinhos também, para não ficar sempre no mesmo. Você tem a opção da degustação, né? Sim, que é uns 15 ml, caso ele não tenha confiança do vinho, às vezes ele quer só provar, só para tirar dúvida, aí toma aquelas 15 ml. Pode provar até 3. Até 3. A gente tem essa opção para o cliente vai, de vez, gastar nas 60 ml, já só dar uma prova só básica para ver o que acha do vinho. Olha, um programa imperdível. Você tem que conhecer, comprar para presentear, comprar para a sua casa ou se confraternizar aqui com a família e os amigos, com não certeza. É isso? Com certeza. Gente, olha, parabéns para vocês. O lugar tá lindo mesmo. Laticínio Marcelo, Empório Wine Bar, aqui no Praia Mar Corporate. Marcelinho não tá mais aqui, só tô com a Juliana, porque o Marcelinho tá ajudando o pai, já chamou lá no Boqueirão, correria é grande, muitas encomendas, cestas, presentes, vinhos, entregas, então eles vão se revezando, mas todos juntos. E a Juliana tá aqui. Agora a gente vai falando um pouquinho mais sobre os pratos, o restaurante, o wine bar. Olha, eu degustei pratos que vocês não podem deixar de pedir, entre muitos outros que existem no cardápio, sim, né? Sim, com certeza. Esses pratos são do jantar que eu degustei, uhum, certo? É. Vamos começar a falar daquela entradinha, né? A pequena tábua de queijos. É. Assim, você não quer comer muito, quer um acompanhamento para um vinho que você pode tirar na Enomatique ali. A gente tem duas opções de tábuas. Tem essa de queijo, né? Que é a nossa de entrada. E tem a nossa tábua wine, que ela vai com parma, que é um pouco maior, que serve de umas 2 a 3 pessoas na mesa. Que aí dá para quando você for vir com amigos, né? Pessoas, parentes, aí dá para dividir um pouco melhor. Exatamente. Olha, e os pães são todos feitos aqui. Tanto aqui, quanto na outra unidade. A gente divide um pouco. Muito bom, delicioso. Olha, e aí você tem uma infinidade de pratos para pedir. Hoje eu degustei 2 carro-chefes, inclusive um é premiado, a Virgínia Costa, que é a chefe aqui do Wine Bar. É o carro-chefe esse prato? Sim. Sensacional, eu achei maravilhoso. Ela é um brandado de bacalhau, que, né, nossa chefe ganhou a premiação, junto com o Polvo Majestique também, que é um dos pratos que a gente mais vende na casa, que mais faz sucesso. Vamos aqui detalhar um pouquinho aí, a brandado de bacalhau. Isso, o brandado de bacalhau, ele é uma releitura francesa, que ele é feito, é um bacalhau desfiado com mandioquinha e um ragu de cogumelo. Isso, ragu de cogumelo, exatamente. Olha, delicioso, muito gostoso. Olha, recomendo pra vocês, vale muito a pena. É um prato premiado. Sim. E tem também o nosso polvo Majestique, que ele é um polvo com queijo, com arroz negro com queijo da Serra da Estrela, que é diretamente de Portugal também. Gente, eu provei também, degustei. Sensacional. Recomendo pra vocês, vale muito a pena. Se tiver uma data pra celebrar, vem aqui no Wine Bar que você vai passar muito bem. E a Burrato Wellington? Ela também é maravilhosa, nossa, né? Nossa! Ela derrete, você abre, é crocante, isso, né? Isso, ela é envolvida com presunto parma e depois com a massa filo, pra dar uma crocância e quando a pessoa quebrar, depois sai o caldinho todo dela. Ela vai no forno, inclusive. Sensacional. E os tomates são confitados? Confitados, é. Nossa, delicioso. Com molho pesto, que também ela faz aqui. Entre muitos outros pratos que existem no cardápio, olha, com tão certeza. Lindo, sensacional. Por exemplo, um risoto de filé mignon com queijo brie. O nosso risoto também é carbonara, que também é uma delícia. Ele sai super bem aqui. Foi até uma novidade. Logo, a gente lançou tem umas 2 semanas ele. Tá fazendo bastante sucesso. Nossa, esse carré de cordeiro. E o carré de cordeiro também, que é excelente. Lembrando também, reforçando do almoço, né? Todo dia você tem pratos diferentes. Sim, normalmente a gente tem 2 opções no almoço. Um exemplo, da sexta-feira a gente tem o nosso talherinho ao frutos do mar e o nosso macarrão com molho branco e um escalope de mignon ao molho madeira. Lembrando também que nossos almoços, eles acompanham a entrada, prato principal e uma sobremesinha depois no final. Bom, gente, vocês conheceram finalmente aqui o Laticínio Marcelo Empório Wine Bar. Eu adorei, recomendo para todos vocês, para presentear, para se divertir, celebrar. Vale muito a pena, muito bacana. E lembrando também que o Laticínio Marcelo no Boqueirão tá todo vapor, casa cheia, com várias opções de presentes. Final de ano também e pra chegando. Sua ceia de Natal, final de ano. E aqui também no Praia Mar Corporate. Juliana, obrigado, adorei, parabéns. Obrigada pelo convite também, por ter conhecido nessa nova casa. Eu adorei, sensacional. Me convide mais vezes. Com certeza. Tá bom? Laticínio Marcelo Empório Wine Bar, aqui no Praia Mar Corporate, imperdível.
Jump.